Mais um vídeo aqui no canal. Hoje estamos com o Nicolas de volta, que ele já falou. E a gente vai completar o Death Run. Ah, tem tempo, tem tempo. Ah, velho. Ah, agora eu entendi. Eu juro que eu não tinha entendido. Não é esse que eu vi que eu já vi. É, eu completei. Primeiro é fácil. Deixa eu aparecer. Espera. Aí passei. Nossa, bugou. Quem viu no meu vídeo viu. Bugou muito, velho. Bugou pra Nicolas, baixo. Nicolas, quando você pular, eu vou tacar uma bolinha de pulso e vou ficar aqui. Vai. Fácil. Não. Nossa, eu passei. Eu passei diferente. Eu passei de um jeito que é meio errado. Tipo, eu passei do jeito... Só que passei. O certo era... Não, eu não entendi, mas tô compreendendo. Do outro. Ah, tem como eu usar a barreira? Tinha como. Trolei! Mano, eu pulei ele. Ô, Nico, você viu que a barreira buga quando ela vai descer? Ela te puxa. Uh-huh. Vem, Nico, vem. Essa daqui é mais difícil. Galera, eu vou tentar passar rápido. Eu também, vou tentar passar rápido. Galera, vou tentar passar rápido. Já volto. Nossa. Tô chorando, velho. Vem, Nicolas. Como é que você passou aqui? Qual? Não, olha isso. Eu sabia, juro. Não, não é duas, mas é só você levar duas. Ah, nossa. Boa. Nossa, a fase que eu tô é difícil. Não. Passei, passei, passei. Nossa, que mitagem. Não, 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 me jogou. Ai, ah, passei boa. Aqui é como? É só tacar ali? É claro. Fácil. Eu buguei o jogo. Não, nada a ver, irmão. Ai, ai. Ai, ai, que eu sei o que tem que fazer. Eita, não. Ai, passei, passei, passei. Eu adoro... Ai, eu adoro fase de quicante. Só que essa daqui é chata. Imaginei que tinha um ali. Aham, sim. Aqui é fácil. É fácil, né? Ah! Tem aqui, ó. Speed. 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 Achei que eu ia morrer. Bounty, bounty, pega aqui, bounty, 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 o picante é jogado pra cima, cheguei, aqui é o que, tem bounty aqui, não, ali, bounty, ah, eu fui jogar, vou ter que morrer menos nisso daqui. Morrendo demais nos death runs. Não, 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 não. Cadê? O que que é pra fazer aqui? Ah, aqui. Ai. Que? Eu acho que era pra eu ter morrido. Não, não sei pra onde é, não sei pra onde é. Aqui. Pera, deixa eu só ver aqui. Deixa... Ah, beleza. Aqui, ó, galera. Fácil. Aqui é só vir aqui. Aqui. Ah, eu vi aquele ali agora. Ah, tinha mais um. Esse. Esse. Bounty. Não, pega o quicante. Bate aqui. Vai pra cá. Não, não, não. Ai, boa. Daí aqui é fácil. Aqui é fácil também. É fácil também.
Acertei. Mil milhões de anos de... Mano, esse... Tô. Ah, não, tá legal, menti. Menti. Aí, passei daqui. Oxe, como é que passa aqui da 3? Onde é que você vai? Onde é que você tem que ir? Ah, já achei, já achei. Eu não sei, mano, eu não lembro. Não, já achei, ficou troco. Ai, bunda, mano. E puxa pra baixo, velho, senão era bom fácil de passar. Tá, aqui é só bater. Tá do meu lado. Nossa, nossa, eu buguei o jogo, buguei. Que ódio que buga, velho. Ódio do bug. Olha, essa fase é legal. Tá do meu lado, sabia? É mentira. Hã? Você tá do meu lado. Na fase do meu lado. Ai, mano, como assim? Não consigo ativar. Eu podia ter passado. Ah, essa fase é cópia do 1.0. Entendi. Passei. Nossa, que doido! Mentira! Essa fase é mais legal que tem. Ah. O quê? Que é? A de duas galadas de impulso lá. Sério? Por quê? Eu não sei direito. Ah, é a minha segunda, na verdade. Que se passa. Põe. Que se ativa. Nossa, Kaki. Nossa, nossa, nossa. Podia ter como bugar a trap de gelo, mano. Tipo, você enganar ela. Concordo. Não, que é uma fase de gelo que você tem que fazer o pulo pro bloco de gelo. Ai, errei. Mano, é impossível, cara, passar dessa fase. Bora sair, vai jogar o X1? Uhum. X1? É, pode ser. Vou dar um x1zinho.